Olá, pessoal, tudo bem? Bom, vamos aqui caminhar para mais um painel do Open Bank Week e para esse eu resolvi fazer diferente, assim, o desafio de bater um papo aqui com o Danilo do Finsiders e vou entrevistá-lo, vou conduzir aqui, moderar um painel junto com ele, para ele explicar um pouquinho, para eu tirar todas as dúvidas que eu tenho aí do Finsiders, desse mercado de comunicação, de fintechs e tudo mais. E Danilo, muito bem-vindo aqui. Por favor, explica para a gente aí, já começa se apresentando, por favor, e daí explica para a gente um pouco o que é o Finsiders. Obrigado, Belfi. Eu agradeço aí pelo convite, né? É muito bom participar dessa semana, que é uma semana aí, há um mês, né, da segunda fase do Open Bank, é uma semana bem simbólica aí para o setor, né? E muito bacana a iniciativa do Open Bank Week. A gente vai, aqui pelo Finsize, a gente vai acompanhar vários dos painéis, né, que vão ser feitos aí ao longo da semana. Mas, bom, falando um pouquinho aqui do Finsiders e de mim, eu sou jornalista, né, formado em 2010, 2013, na verdade, né, pela Casper Libero. Fui trilhando um caminho aí de especialização na área de finanças, tenho MBA em mercado de capitais, conheço aí bastante dessa área de bancos, mais recentemente fintechs, emissão de dívida, toda essa parte de finanças, né? E trabalhei na redação do Valor Econômico como repórter de investimentos, fui editor assistente do site do Valor também, e até hoje eu sou colaborador do jornal, né? Eu faço matérias para cadernos especiais e normalmente cadernos ligados a finanças. Então, caderno de Open Bank, caderno de Pix, caderno de meios de pagamento. Eu acabo colaborando com algumas matérias, e não só com as matérias, mas também com sugestão de pauta. Eu tenho uma entrada muito boa no Valor, até hoje, né? De propor ideias, de propor sugestões de pauta, né? E aí eu não estava muito satisfeito assim no ano passado só fazendo isso, então resolvi fazer mais um pouco, resolvi ir além assim. Aí tive uma ideia que na verdade era uma ideia que eu já tinha desde 2019, desde o fim de 2019. E aí eu estava trocando uma ideia com um investidor, né, um sócio de um fundo de venture capital. Eu estava na verdade entrevistando ele para uma matéria do Valor. E aí no final ele falou: por que que você não monta um site de fintechs, alguma coisa assim? Porque você conhece muito do mercado, você tem fontes, você transita bem pelos assuntos. E não tem, não existe. Ele falou: não tem um portal de qualidade feito por jornalista. Eu falei: olha, você matou, eu tinha essa ideia já, né? E no rascunho, eu tinha num bloquinho de papel, literalmente. Assim, estava num bloquinho de papel anotado o projeto do Finsiders, que na época nem se chamava, não tinha nome ainda, né? Eu falei: quer saber? Vou tirar isso do papel. Aí, entre março e abril, eu comecei a desenhar, março e abril do ano passado, comecei a desenhar: o que que eu vou fazer? Ah, vou fazer uma newsletter, vou fazer um portal. Falei: vou começar pequeno, eu vou fazer como se fosse um MVP mesmo, vou testar. Vamos fazer uma newsletter primeiro. Aí convidei 15 pessoas do setor, alguns fundos, alguns sócios de fundos de venture capital, alguns profissionais, executivos de grandes bancos, C-level de grandes bancos, pessoas do meu circuito, fontes de informação, e mandei uma pesquisa para essas pessoas, assim: ah, vocês topariam participar dessa pesquisa? O que que vocês acham de ter um canal especializado em fintechs? Vocês leriam? A começar por uma newsletter, mas pode evoluir para outra coisa. Vocês leriam? Mandei essa pesquisa para as 15 pessoas e todos, foi unânime, todos responderam: sim, é interessante, a gente quer ficar por dentro e tal, e a gente confia no seu trabalho. Falei: pronto, vocês serão então os 15 primeiros leitores da newsletter, que na época eu tinha pensado como Fintech Space. E aí desisti, acabei optando pelo nome Finsiders, que é uma junção, né, basicamente de Fintech, fim, né, fim, e Insiders, de Insiders, né? Então Finsiders nessa linha, né? E aí lancei a newsletter em 15 de junho, 15 não, 16 de junho do ano passado, vai completar um ano agora esse mês. E com 15 pessoas na base. E aí evoluiu para 100, 200, agora a gente está com quase 1.900
pessoas qualificadas do setor que acompanham diariamente e está crescendo bastante. No ano passado, lancei o portal, que foi um marco para mim, assim, porque eu falei, vou desengavetar isso, porque tem muita notícia, a newsletter só não é suficiente, tem que ter um portal de notícias. Lancei o portal em outubro do ano passado, não tem nem um ano, o portal tem mais de 25 mil page views por mês, mais de 16 mil usuários únicos, e assim, com acesso direto, mais de 50% é acesso direto, e quase 40% de redes sociais. Então, assim, orgânico, tudo orgânico, sem campanha patrocinada, nada. E tá ganhando uma força legal. Agora somos em 3 pessoas, eu sou o editor-chefe, tenho um editor que eu contratei faz menos de um mês, que ele era editor do Startup, trouxe ele para integrar o time do Finsiders, e tem uma estagiária também, uma quase jornalista, né? Está se formando aí em jornalismo e está trabalhando com a gente. Então, somos em 3 e tem alguns parceiros aí de trabalho, de design, de desenvolvedor, pessoas aí que nos ajudam, né? A gente vai lançar uma versão nova do site agora, nesse mês, com algumas mudanças, né? E trazer novidades. Então, tá crescendo bastante o projeto. Legal, interessante. Essa jornada que você contou é muito parecida aí de muitas fintechs, muitas startups, enfim, de validar, assim, criar um MVP, validar, fazer esse processo, começar a crescer, ganhar escala. E, enfim, uma coisa que eu pensei aqui foi justamente, você citou aí de grandes portais, então você escreve ainda para um grande jornal, tem todo esse trabalho. Mas, assim, se fosse 20 anos atrás, enfim, é muito mais fácil as pessoas, enfim, acessarem um grande portal ou comprarem aquele jornal que tinha tudo, que falava desde lá de política, economia, inovação, fintechs, enfim, e ao mesmo tempo classificados, empregos e tudo mais. E agora você criou um nicho aí, criou uma coisa especializada, enfim, uma coisa que só traz um assunto específico. Você vê isso e assim, qual que é o meu pensamento aqui? O segmento financeiro também passa por isso, né? Um banco onde ele tem tudo isso, tem o produto lá de conta, tem o produto de investimento, tem o produto de capitalização, e as fintechs trazem um pouco isso, a especialidade, né? Um produto específico. Como é que se enxerga isso no seu meio, em comunicação mesmo? É uma tendência você ter esses portais específicos, ter esses conteúdos específicos, ou eles se consolidam lá no futuro? Como é que você enxerga isso daí? É muito interessante, né? É o unbundling e o rebundling, né? Será que tem unbundling e rebundling no jornalismo, né? Mas eu acho interessante, assim, no começo a gente tinha, né, a grande imprensa, até hoje a gente tem a grande imprensa, a grande mídia, que é muito forte, né, os grandes veículos de comunicação, mas o que tem acontecido cada vez mais são jornalistas saindo dos meios de comunicação tradicionais, para montar os seus veículos próprios, né, de comunicação. Então, desde sites, não sei o que aconteceu, agora voltou a minha câmera, não sei o que aconteceu. Desde sites ligados à inovação, startups, até mais recentemente, né, o Finsiders é um exemplo, mas tem outros portais especializados em fintechs, inovação no setor financeiro. Então, eu acho que essa tendência ela é meio inexorável. Assim, a gente vai ter cada vez mais portais, veículos de comunicação, newsletters, blogs, de todo tipo, que são dedicados a nichos. Então, por que que isso acontece? Porque o setor está ficando mais interessante, né? Inclusive do ponto de vista de assuntos, né? A gente tem Open Bank, a gente tem Pix, a gente tem registro de recebíveis de cartão, a gente tem vários temas, né? Sandbox regulatório, são vários temas que exigem uma cobertura mais aprofundada, mais especializada, de nicho, que tenha mais conteúdo, porque a grande imprensa, ela cobre o principal, né? Então, assim, ela vai cobrir, sei lá, o balanço de empresa, o valor vai dar sempre as notícias da política, da economia, macroeconomia, finanças, as decisões do Banco Central. Mas e além disso, entendeu? Quem quer se aprofundar, por exemplo, na temática ESG?
né, de responsabilidade social, ambiental, de governança, né? Tem um canal para isso já hoje. Tem um canal de jornalismo especializado nessa temática, fundada por duas ex-jornalistas do Valor. Então, quem quer se aprofundar em startups, tem o site Startups do Gustavo Brigato, também ex-Valor. Quem quer se aprofundar em fintechs, tem o Finsiders, do ex-Valor Danilo também. Então, assim, cada vez mais os jornalistas estão empreendendo, estão montando negócios independentes de jornalismo, né? Que são, cada um tem um modelo de negócio. Isso é interessante também, porque não é só, não é uma fórmula única. Então, tem canal que opta por assinatura, tem outros que optam por ter anunciante. O caso do Finsiders é isso. A gente tem empresas que querem produzir conteúdo patrocinado. E a gente tem patrocinadores, inclusive. A gente tem já hoje um patrocinador no tema Open Bank, inclusive. A gente tem um Legal. patrocinador hoje, por alguns meses, né, até o fim do ano. Então, assim, por que que isso acontece? A gente não perde, com isso a gente não perde a independência. A gente tem bem delimitado o que que é anúncio, o que que é jornalismo, conteúdo editorial, né? Mas a gente precisa pagar as contas, né? Jornalismo não é. Esses dias eu estava falando isso para uma fonte. Jornalismo não é filantropia, né? A gente tem que pagar as contas. Então, vai ter anúncio, vai ter um anúncio, vai ter conteúdo patrocinado, vai ter branded content, né? E isso é importante porque as empresas também querem comunicar algumas coisas, né? E esse canal é bastante relevante, né? E eu acho que para as empresas acaba sendo muito importante ter esses canais especializados. E aí, não só o Finsales, mas o Startups, o Reset, né, que é de ESG, tem o pessoal do The Shift, né, que é de inovação, tecnologia. Por que que é importante? Porque você se comunica diretamente com o seu público-alvo. Você não precisa anunciar numa grande mídia que você acaba atingindo um monte de gente, até que nem é interessante. Você se comunica com quem realmente importa, né? Então, e é interessante porque tem vários exemplos assim de canais que vão se subsegmentando, né? Então, isso na verdade não é algo novo, né? Porque as revistas, por exemplo, sempre você teve revistas segmentadas. Eu Legal, vi, sim. inclusive, das revistas segmentadas. Eu fui criado em revista segmentada. Assim, eu passei por uma revista de comunicação, aí fui lá para você SA, que é de carreira, aí depois fui para o Valor. Então, assim, essa segmentação é uma coisa muito boa no jornalismo e é bom para o público, porque o público quer informação aprofundada. Ele não quer ficar no arroz com feijão, na notícia pela notícia. Eu acho que para os tomadores de decisão nas empresas, para quem realmente está tomando decisão, é importante você ter canais especializados, porque você tem uma informação mais aprofundada, mais apurada, com checagem. Não que os grandes veículos não façam isso, eles fazem. Mas eles fazem um olhar panorâmico, né? Agora, um olhar mais aprofundado, de se dedicar, de realmente entrevistar mais fontes, trazer para o debate. Então, segunda-feira, por exemplo, está entrando, né? A gente já está vai estar na semana. Então, assim, agora, nessa segunda-feira, entrou, né, em vigor o registro de recebíveis de cartão, né, circular do Banco Central. O que que isso significa? A gente vai dar uma matéria, a gente está dando uma matéria no portal sobre os impactos disso. Então, a grande mídia talvez não faça isso. Até pode fazer, mas de um jeito mais panorâmico, né? Então, é um pouco disso. Legal, legal. Dentro disso, até eu queria entender um pouco assim, ó. Daí, putz, você falou um pouco da jornada, traz um monte de desafios aí de ser empreendedor, de ser o cara que escreve, ser a pessoa que vende, ser tudo mais, mas principalmente na pessoa que escreve. Então, assim, tem o desafio da sua carreira mesmo como jornalista, mas quando você nicha, segmenta, e agora escrever sobre Open Banking, escrever sobre Pix, escrever sobre o mercado financeiro. E daí, o quanto você precisa entender disso daí, começar a entender tecnologia de fintechs e mergulhar nesse mundo. Enfim, qual que são esses desafios para você e para outros jornalistas aí que, de repente, querem ou colaborar contigo ou querem criar outros portais dentro dessa linha, assim? Como é que funciona isso para o jornalista, essa especialização? Eu acho que é o princípio básico do jornalismo, né? Que é pesquisar
apurar, entrevistar. Né? A gente só descobre sobre Open Bank, o que é Open Bank. Até um tempo atrás eu não sabia o que era Open Bank. Assim, eu fui atrás, eu fui caçar informação nas fontes oficiais, inclusive. Né? Acho que é muito importante você se debruçar sobre materiais do Banco Central, se for alguma coisa de mercado de capitais, a CVM, dos reguladores, né? As seguros, a SUSEP. É muito importante o jornalista ter essa curiosidade de ir atrás. E, não entendi isso aqui, vou perguntar para as fontes. Eu vou entender com quem realmente está no setor. Porque nós não somos especialistas. Nós somos jornalistas especializados. Né? Então, esse é o ponto. Eu não sou especialista em finanças, eu não sou especialista em tecnologia, inovação. Mas eu sou um jornalista especializado em finanças e inovação no setor financeiro. Então, assim, por quê? Porque eu já conheço bastante coisa, mas eu também pergunto muito para as pessoas. Né? Então, assim, eu não entendi isso aqui, por que que é desse jeito? Qual que é o impacto disso para o setor? Quais são as oportunidades de negócio? O papel do jornalista é ter essa curiosidade para conseguir contar as histórias, né? Para conseguir mostrar para o leitor, olha, o caminho é esse, as oportunidades são essas, o impacto no setor é esse, e você pode tomar sua decisão com base nessas informações. Então, o jornalista ele não toma decisão, né? Ele ajuda na tomada de decisão, ele é um formador de opinião, né? Ele tenta ajudar nesse caminho, né? E aí as pessoas vão tomando decisão, né? Bacana, legal, legal. E daí, escolher o nicho de fintechs, ou escolher um nicho, né, de uma forma geral, quando você escolhe startups, que nem você falou, ESG, existe aquela resposta do mercado também. Então, fintechs, de um modo geral, assim, e inovação no mercado financeiro, né? Porque quando você fala de PIX, Open Bank e tudo mais, além da fintech, a gente está falando de bancos tradicionais, de bancos médios, enfim, um grande público aí e uma transformação. Então, a agenda do Banco Central avançando, moedas digitais, talvez, não sei se você já cobriu alguma pauta, mas em breve vai entrar em pauta também aí. Então, assim, tem que ter esse cuidado de repente, assim, putz, tudo bem que você já estava no caminho aí de finanças e tudo mais, mas, de repente, seu blog poderia ser, sei lá, o seu portal, sua newsletter, de carreira, de RH lá, que nem você falou que passou pela Bolsa S.A. Então, a escolha também, você olhou um pouco para o mercado, falando isso aqui, tem uma tendência que, nos próximos 10 anos, enfim, vale a pena investir isso daí? Ou foi mais instinto mesmo? Foi mais vontade? Como é que foi essa decisão aí para você, assim? Essa é uma ótima pergunta, viu? Uma ótima pergunta. Assim, eu fazia muita matéria, até hoje faço, né? Muita matéria para os cadernos especiais do Valor. E eu sempre entrevistei vice-presidente, diretores, C-level, né? De grandes bancos, de grandes seguradoras. E aí passei a entrevistar, nos últimos 5, 6 anos, as startups. Então, assim, não só fintechs, mas startups de outros setores. E eu falei, caramba, né? Eu estou entrevistando cada vez mais as fintechs, eu estou aprendendo mais sobre esse tema, eu estou me interessando, eu cobri CIAB, já cobri outros eventos, né, de inovação no setor financeiro, e sempre me colocaram para cobrir as startups, as fintechs. Então, falei, caramba, que legal. Eu acho que eu estou realmente virando um jornalista especializado nesse tema. Eu falei, por que não levar uma informação de qualidade sobre esse mercado, né? Aí pesquisei, vi que tinha alguns portais, ainda tem até hoje, né, alguns portais independentes, mas que não são de jornalismo, né, eles são de compilados de notícias. Então, são compilados de notícias, tem vários, né, por aí, que falam sobre fintechs. Então, eles fazem um compilado de notícias que saem na imprensa, né? Não tem, e muitas vezes publicam o release, né? O release não está errado, é um caminho, é um jeito interessante. Mas eu falei, eu quero criar algo diferente, eu quero criar um canal que tenha informação jornalística de qualidade original. Então, assim, não vou publicar o que saiu por aí. Se eu for publicar uma notícia que já saiu em outros lugares, sei lá, balanço de alguma empresa, sei lá, balanço da Estônia, da PagSeguro, a gente tem publicado essas informações porque elas são relevantes. Mas eu tenho que dar alguma coisa diferente, né? Não dá para publicar a notícia pela notícia, né? Acho que até dá, na verdade, mas não é o que o Finsiders faz. O Finsiders não é o faz. O
É, FinSiders faz além da notícia. Então, assim, o que que isso significa? Qual que é o contexto dessa informação? Se eu estou falando de alguma fintech específica, de um mercado, sei lá, entre aspas, um banco digital para franquias, né, que a gente deu essa notícia semana passada, né? O que que isso significa? Por que que esse mercado é grande? Qual que é o tamanho desse mercado? Quem são os concorrentes? Já tem players operando? Então, é ir além do lead da história, que a gente fala no jornalismo, que é o lead, é a primeira informação, a informação principal, né? Além da notícia. Então, esse é um pouco do. E eu vejo isso acontecendo em outros setores também. Então, assim, no mercado de startups, como um todo, inovação, tecnologia, você tem portais que são notícia pela notícia, e você tem outros que são aprofundados. O Startups, do Gustavo Brigato, é um portal excelente, porque ele vai a fundo na informação. É uma proposta interessante. Eu acho que os veículos especializados, eles vão caminhar mais, cada vez mais nessa tendência de oferecer um conteúdo que é um conteúdo muito premium, né? É um conteúdo muito refinado para realmente os tomadores de decisão falarem, pô, isso aqui é legal para caramba. Nossa, aqui eu não li em outro lugar, só ali no Startup, só ali no FinSiders, entendeu? Só ali no The Shift, que são realmente no NeoFeed, no Brasil Journal. Então, assim, são os principais, por quê? Porque realmente eles agregam valor, não é só a notícia que saiu em 50 mil veículos, né? É o que Legal. vem além disso, né? É interessante. E daí, quando você estava falando, eu lembrei de sim, alguns portais, blogs aí interessantes de fintechs que cobrem aí o segmento, o Fintech Lab, Conexão Fintech, tudo mais. Só que daí é uma pegada que você falou, eles são mais entusiastas do ecossistema, não jornalistas. Então criaram lá, putz, talvez 5, 6, se não mais anos atrás, com esse objetivo de divulgar notícias, de levar mais informação para o mercado, tiveram uma relevância, porque muita gente descobriu que era fintech a partir dali e viraram fundadores de fintechs, enfim, fizeram todo o movimento, mas muito mais assim com paixão e menos jornalismo, né? E daí o que você traz agora aí, todos esses que você foi citando, a gente vê que está vários mini portais, enfim, especializados, cada um no seu segmento. Trazendo mais essa característica de não tão entusiasta, não apaixonado pelo tema, mas trazendo uma figura mais jornalística e especializada, né? Que nem você comentou. E bem bacana aí. Danilo, fala pra gente assim, ó, quem quiser conhecer mais do FinSiders, quem quiser virar notícia no FinSiders, quem quiser de repente anunciar lá, fazer, como é que funciona? Como é que a gente pode ir lá conhecer você e tudo mais? Legal. É simplesmente finsiders.com.br, né? Direto, né? Inclusive, é assim que as pessoas chegam, né? Quase metade, né? Na verdade, um pouco mais da metade da audiência é desse jeito. As pessoas chegam diretamente, as pessoas acessam, vêm de grupos de WhatsApp, né? A gente está mudando algumas coisas no portal, né? A gente vai lançar logo, logo, né? Em breve. Mas é desse jeito. Hoje eu priorizo, né? No portal especificamente, eu priorizo notícias exclusivas, né? Notícias antecipadas. Ou seja, notícias que o mercado, a empresa vai divulgar para vários jornais, vários sites, mas que ela antecipa essa informação para o FinSiders e depois publica em outros lugares, né? Por quê? Porque é um jeito de mostrar assim que realmente a gente está antecipando algumas coisas, né? E não só isso, na verdade, né? Não é só, não quero só o furo, não é isso, né? Eu quero também a notícia que é aprofundada. Então, assim, o que que o FinSiders cobre hoje? Notícias exclusivas e notícias que já saíram em outros lugares, mas aprofundadas. Então, assim, o que que tem de notícia, o que que tem de informação além da notícia principal? Então, qual que é o contexto dessa informação? Então, inclusive, quase todas as matérias que a gente faz, elas são grandes, assim, elas não são matérias minúsculas, não tem notinha, não existe notinha no FinSiders. Notinha Tá. de duas, três linhas, não existe. Assim, a gente dá informação. Se for uma informação muito pequena, a gente não opta por não publicar, ou se for uma coisa, sei lá,
Vou dar um exemplo aí dessa semana. O Nubank fez dois anúncios, né? São anúncios relevantes. Anunciou na semana passada, na verdade. Anunciou o CMO, né? O novo CMO, e anunciou aí a finalização da compra da Isinvest e, consequentemente, a integração, né? O início dessa integração Isinvest no Nubank. Essa informação foi a informação do dia. Saiu em todos os lugares. Em todos os lugares. A gente não vai publicar? Não, a gente vai publicar, porque o Nubank é o maior banco digital do país. Óbvio que a gente vai publicar. Mas a gente vai dar algo além disso. A gente tem que mostrar por que que o Nubank está fazendo isso. Por que que ele está fazendo essas movimentações? O que está por trás disso? Qual que é o crescimento dele? Quem são as pessoas que estão por trás? Sabe? O que está acontecendo além disso? Além dessas notícias? Então, a gente faz sempre matérias aprofundadas. Assim, a gente vai além... E eu acho que isso é assim, eu tô óbvio, sempre vou defender meu peixe, mas eu acho que isso eu acho que é legal, por quê? Porque hoje, quem vai fazer alguma movimentação, a pessoa não quer saber a notícia só. A pessoa não quer saber só, a fintech captou um aporte de X. Isso daí é batido já, mas o que que ela vai fazer com esse dinheiro? Quem são os concorrentes dessa empresa? Por que que ela está atuando nesse mercado? Né? São perguntas que a gente tenta responder, né? A gente se propõe a responder as perguntas além da notícia, né? E aí, para conseguir manter esse nível de qualidade, né? Manter essa qualidade, profundidade, a gente precisa de recurso, né? Recurso financeiro, né? Não estamos fazendo caridade, né? Então, o que que a gente faz? A gente oferece hoje espaços no portal para conteúdo patrocinado, né, que são textos produzidos pela nossa equipe para empresas que querem comunicar alguma informação, alguma mensagem. Não é venda de produto, não é venda de solução, não é anúncio, né? É conteúdo, realmente conteúdo de qualidade, produzido por nós, a partir de entrevistas com os porta-vozes das empresas, para falar do tema que a empresa quer falar. Então, sei lá, Open Bank, Open Finance, a empresa quer falar de segurança nos meios de pagamento. Toda empresa que atua no setor, seja banco, seja fintech, seja fornecedor de tecnologia para o setor, seja empresa de pagamento, tem aderência com FinSiders. Pode buscar, né, fazer o conteúdo patrocinado. E a outra forma de monetização é o patrocínio, a cota de patrocínio. Hoje a gente tem uma cota vendida para uma empresa por um período limitado, por um período de alguns meses até o fim do ano, para patrocinar o tema Open Banking, Open Banking e Open Finance. Mas a gente está em negociação com outras empresas para patrocinar algumas sessões, editorias do site, né? Então, a gente tem algumas editorias, papo com investidor, que são entrevistas com sócios de fundos de Venture Capital, e cifras e deals, que são as principais captações, operações de M&A, a gente acaba publicando com profundidade, né? E a outra sessão é a sessão Radar, que aí são notícias que já saíram, foram veiculadas em vários lugares, e a gente dá essa notícia, mas com bastante contexto, né? Então, são as três principais sessões, além da principal, que é exclusivo, né? A sessão exclusiva, que é realmente o conteúdo original, que você não viu em nenhum lugar e que você vê primeiro no FinSiders. Bacana, muito legal. E, bom, me despedir aqui de você, muito obrigado. Acho que foi um papo legal, espero que o pessoal tenha gostado. E vai ter matérias aí lá no FinSiders, né? Já tem matérias lá publicadas, enfim, do Open Bank Week. Então, quem perdeu alguma coisa, quer acompanhar, pode ir lá também ler a tua visão, enfim, sobre o evento, a visão do FinSiders, né? Porque tem você e mais os colaboradores aí, sobre o evento e essa cobertura. Bom, obrigado. Até mais, cara. Obrigadão mesmo. Obrigado. Eu que agradeço aí pelo convite, foi ótimo, e vamos acompanhar aí, a semana está bem agitada, cheia de conteúdo bom aqui do Open Bank Week, né? Muito bom. Abraço, tchau, tchau. Valeu, um abraço.